Agora, na TV Ondas, Se Liga Empresário. O espaço para sua empresa e seus produtos, ideias inovadoras e sustentáveis, dicas, incentivos para melhoria de atendimento, network entre empresas e orientações profissionais. Leonardo Rebula chegou. Então, se liga, empresário! Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Sejam mais uma vez bem-vindos ao programa Se Liga Empresário, Leonardo Rebula falando aqui para vocês. E hoje temos aqui um convidado sensacional, não está presencial, mas está virtualmente aqui com a gente. Já já eu trago ele. Nome: Paulo Bento, um dos maiores treinadores hoje da atualidade aqui do Brasil. Então você não pode perder essa entrevista falando sobre treinamento. Isso é muito importante para você, para sua empresa, para o seu negócio, para você crescer saudável. Enquanto o nosso convidado está chegando, nós temos que falar algumas informações para você. Semana passada passamos e organizamos um evento muito bacana na Associação Comercial do Rio de Janeiro. Foi um evento chamado Formação Atitude Empreendedora. Daqui a pouco a gente coloca as imagens, alguns vídeos para você entender o que foi esse evento e se programar para os próximos. Foi um evento onde a gente ajudou os empreendedores e os empresários a se atualizarem, a conhecerem algumas técnicas, algumas orientações novas de várias áreas sobre o empreendedorismo, sobre o meio empresarial. Levamos empreendedores de todas as áreas para que eles também se conectassem através desse evento, para que eles fizessem um network nos intervalos das palestras. E foram 8 palestrantes tops. Então, pessoas que hoje não só têm muita bagagem para passar orientações profissionais para todos que estiveram presentes, mas também pessoas que fazem, ou seja, que trabalham realmente naquilo que eles falam. Então, eles falam com propriedade. Então, foi um evento que todo mundo que foi saiu de lá muito impactado e já estamos preparando os próximos eventos como esse. Você vai ficar sabendo tanto aqui no programa Se Liga Empresário, todas as segundas-feiras, 11 horas da manhã, como também na nossa revista Se Liga Empresário News, digital e impressa, que você vai receber. Só você solicitar para a gente. Bom, gente, nós temos também informações importantíssimas sobre semana que vem, nosso grande evento Maricá Business 2, uma organização aqui da TV Ondas Play com o programa Se Liga Empresário. Você não pode perder, você que é de Maricá, aqui da região dos Lagos, de Itaboraí, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Estão vindo vários empresários, grandes empresas do Rio de Janeiro, e nós temos vários profissionais confirmados, instituições de apoio aos empreendedores e aos empresários aqui de Maricá também estarão presentes, banco estará presente, nós temos algumas secretarias da prefeitura aqui de Maricá que estarão presentes no evento. Então o evento está imperdível, você não pode deixar de participar desse grande evento com a gente, porque é um evento que vai levar vários empresários para se conectarem, vão acontecer micropalestras, ou seja, também vamos levar conhecimento, aprendizado para todos os empreendedores e empresários presentes. Vamos fazer algumas homenagens a pessoas que estão ajudando a desenvolver o empresariado e o empreendedor aqui de Maricá e de adjacências. Então, fica aí que você vai saber tudo também sobre esse evento na terça-feira que vem, a partir das 14h30, no espaço MR Premium, um espaço maravilhoso, propício para receber um evento empresarial como esse. Então você que quer participar, fale com a gente aqui do programa Se Liga Empresário, fale aqui com a TV Ondas Play, que nós vamos estar encaminhando você para você fazer a sua inscrição, seja como um participante, seja também como um expositor, apoiador ou patrocinador do evento. Ainda temos algumas vagas, você vem aqui e vai ter toda a sua empresa divulgada amplamente, não só no evento, mas antes, durante e depois em nossas mídias e aqui na TV Ondas Play, no nosso programa Se Liga Empresário. Então, fique atento a tudo isso que nós vamos passar para você. Vou pedir para o nosso amigo William, primeiro bom dia para o nosso amigo William, está ali comandando a mesa operadora, falo que o meu presidente, é o meu diretor aqui, está sempre ali ajudando a gente. William, bota para a gente aí as informações do evento que passamos, o nosso evento Formação Atitude Empreendedora, para as pessoas verem como é que foi esse evento e se programarem para o próximo também. De salário, nem nada. Até porque é muito comum as pessoas: ah, eu ganho a promoção. Você não ganha promoção, você conquista a promoção. Então você tem que ter um propósito.
Esse aí foi o nosso amigo William De Matos, da De Matos Contabilidade, que foi lá e fez uma palestra arrasadora, passando grandes informações e orientações para todo o público empresariado presente e todos os empreendedores presentes também. Vamos a mais? Vamos em frente? Olha aí algumas fotos, pessoal, do nosso evento. Pode passar as fotos. Esse é o pessoal da DR1 que esteve presente, o jornalista Davi Antunes, a doutora Ana Cristina e toda a equipe dele ali, o nosso amigo Leonardo também, o meu xará que está sempre cobrindo aí os nossos eventos. Muito obrigado mais uma vez pela presença também. Foto geral do evento, uma foto muito legal, o auditório muito bacana, queremos agradecer também a disponibilidade e a toda a assessoria que a Associação Comercial do Rio de Janeiro nos prestou, principalmente em nome do presidente do Conselho de Jovens Empresários da Casa, que é o Pedro Rafael, que infelizmente não pôde estar presente em virtude de uma viagem a negócios, mas estava lá o Vitor, o vice-presidente. Grande abraço, Vitor, muito obrigado pela sua presença, pela abertura do evento junto com a gente também, muito obrigado. E algumas fotos que você está vendo, nós tivemos lá palestrante a Natália, a Vanessa Lima, a outra Natália Trotti. Agradecer também a presença dela, que também levou lá a Rede Vida para participar e cobrir um pouco do nosso evento. Nós tivemos o grande palestrante Adriano Lustosa, que tem um vídeo, ele vai falar aqui sobre como foi o evento. E também tivemos participação lá do nosso querido vereador João Mendes de Jesus, muito obrigado pela presença, vereador da cidade do Rio de Janeiro. Tivemos a presença também do pessoal da Razine, o Rui Costa, o Geraldo, muito obrigado, Rui Orsini e o Geraldo Costa, muito obrigado pela presença. Tivemos também a presença do Banco Sicoob, muito obrigado pela presença. Tivemos também a presença do grande palestrante Gilvan Bueno, que fechou o nosso evento com uma palestra brilhante sobre essa parte de economia, sobre essa parte de investimentos. Ele é sócio da Orama Investimento. Foi um final de palestra assim, sensacional. Muito obrigado, Gilvan, mais uma vez pela presença. Está me devendo uma visita aqui ao nosso programa. Estou falando aqui ao vivo para todos. Então, queremos você aqui entrevistá-lo, que o público precisa conhecer todo o conteúdo que você tem, Gilvan, mas também a sua história. Uma pessoa, um guerreiro, né? Uma vida assim, exemplar para todos nós. Então, muito obrigado pela presença lá. Vamos aos vídeos? Então, nós temos os vídeos aí. Vamos lá, por favor. Bom, pessoal, eu estou aqui numa atitude empreendedora do meu amigo Léo, o dia inteiro, desde as 9 horas da manhã, imersão e muito conteúdo transformador para você empreendedor. O que foi muito legal é que na plateia 100% era de empreendedores. Um dia que a gente vai guardar aqui na nossa memória e aplicar tudo que a gente aprendeu hoje aqui com vendas, financeiro, parte contábil, investimento, parte tributária, enfim. Estamos capacitados para levar a nossa empresa para outro nível. Parabéns, Léo. Atitude empreendedora. Esse aí foi o grande Adriano Lustosa, que também estará aqui na semana que vem, abrilhantando o nosso evento Maricá Business 2, com uma palestra sobre vendas sensacional também. Ele estará presente. Muito obrigado, Adriano. Você é fera. E agora o vídeo do nosso grande amigo Gilvan Bueno. E aí a gente já volta aqui, pessoal. Olha, nós estamos hoje presenciando um mundo super diferente. Grandes empresas pedindo recuperação judicial, o empreendedor tendo maior dificuldade de acesso ao crédito. E hoje nós tivemos aqui no Rio de Janeiro um evento que falou muito de como o empreendedor precisa utilizar técnicas de venda, comunicação, promover networking, um encontro presencial com diversos palestrantes. Me sinto muito honrado de ter participado. E no final do evento, eu percebi que o público estava muito feliz, muito realizado e, assim, muito motivado a atravessar esse período tão difícil. Então, eu queria agradecer muito ao Leonardo, fez um evento incrível, a promoção do seu jornal, e a todos que participaram, e muito dizer muito obrigado pela oportunidade. Até o próximo encontro. Tchau, tchau. Esse é o grande Gilvan Bueno, que eu acabei de falar para vocês, uma pessoa simpática, extremamente atencioso com as pessoas, atendeu a todos depois com uma humildade muito grande, tirando fotos, assinando alguns livros. Também quero agradecer a presença do nosso grande amigo João,
Abreu, da Livraria Insight, esteve presente lá, apoiou o nosso evento, levou diversos livros empresariais e empreendedores. Convido você para conhecer a Livraria Insight, @ Livraria Insight. Você pode estar conhecendo e adquirindo diversos livros empreendedores. Então é muito bacana. Esteja atento aí ao João Abreu. Segue ele lá nas redes sociais, @ Livraria Insight. Bom, pessoal, daqui a pouco eu volto, porque nós temos aqui para falar. Daqui a pouco eu volto para falar um pouco mais sobre o Marica Business, mas nós estamos aqui com os nossos convidados, o nosso querido Paulo Bento. Vamos então chamar eles aqui ao vivo. Antes, nós vamos chamar um comercialzinho e a gente já entra com o Paulo Bento aqui na nossa entrevista. Vamos lá? Chegando a Maricá, sua vida vai ficar bem mais colorida. E se o assunto for pintura, faça uma visita à loja Cores da Avenida. O maior e mais variado estoque. As melhores marcas como Suvinil, Hidronorte e muito mais. Faça sua cor exclusiva com o sistema computadorizado Tintométrico. Antes de comprar suas tintas, acessórios e produtos para pinturas em geral, venha para a casa mais alegre e colorida. Cores da Avenida. Avenida Vereador Francisco Sabino da Costa, número 20, Centro. Primeira entrada de Maricá, Rio de Janeiro. WhatsApp 21 99627 9125. 21 99627 9125. Fala aí, seu Sidney. Quer mais cores para sua vida? Vem para Cores da Avenida. Eu, Sidney, espero por você. Cores da Avenida, eu indico. Quando o assunto é gastronomia, precisa um bom gosto e requinte em seus pratos. No Divinos Restaurante, você vai encontrar pratos refinados, temáticos artesanais, com preço tão agradável quanto os sabores. Almoços, jantares, happy hours, você comemora o seu aniversário em um ambiente familiar às margens da linda lagoa Barra de Maricá, Divinéia, Rio de Janeiro. Sextas e sábados, o dia todo, das 11 às 22 horas. Aos domingos, almoço das 11 às 16. Conheça nosso talharim Divinos com frutos do mar. E toda sexta é dia da costela bovina com batata e agrião. Faça sua reserva Zap 21 99885 3888. Siga no Instagram Divinos Restaurante. Vem pro Divinos, Rua Cis Coelho da Silva 624, Divinéia, Barra de Maricá, Rio de Janeiro. O chefe Fernando Pochettini e o Décio esperam por você. Você já ouviu falar em energia fotovoltaica? E energia solar, você conhece? Amarelinho Energia Solar. Ah, esta você conhece. Chega de ser escravo das concessionárias de energia elétrica. Você pode ter energia solar. Ao invés de estar pagando o aluguel, você paga um valor baixo em um equipamento que é seu. Economia, sustentabilidade e sua felicidade. Amarelinho Energia Solar. Faça a sua simulação e orçamento sem compromisso. Trabalhamos com os melhores bancos e com os menores juros. Ligue e diga que viu o anúncio na TV Ondas Play. E fechando o negócio, você ganha um carregador de celular com energia solar. Telefone para contato 21 96694 0955. 96694 0955. Amarelinho Energia Solar. Você vai amar quando o sol brilhar. Título de Mestre do Frio se atribui a quem tem experiência suficiente. Mestre do Frio Ar-Condicionado, uma empresa que quem contrata recomenda. Ouçam. Meu nome é Francisco, da Cultura Grill. Estou aqui para super recomendar o Mestre do Frio, claro, que é um cara fora de série nessa área de ar-condicionado. Super recomendo ele. Eu sou a doutora Tainá Monteiro, cirurgiã dentista. Eu contratei serviços do Flávio, mestre do Frio, e recomendo. Viu só? Venha fazer parte do grupo de clientes satisfeitos do Mestre do Frio Ar-Condicionado. Peças, acessórios, manutenção, instalações, residencial e empresarial. Faça um agendamento sem compromisso. 21 97107 9076. Mestre do Frio, o verdadeiro clima de montanha. Olá, estamos de volta no Se Liga Empresário. Uma satisfação estar recebendo aqui esse grande treinador, um dos melhores treinadores da atualidade aqui no Brasil,
nosso amigo, por favor, Paulo Bento. Uma satisfação estar recebendo você aqui com a gente. Oi, Paulo, você me ouve? Está nos vendo aqui, nós estamos ao vivo, você consegue falar? Tá boa o áudio aí, a imagem? Acho que nós tivemos um problema técnico, pessoal. Ao vivo é assim. Acho que eu vou lá pro meu quarto, fazer o lado do quarto. Como é que eu entro aqui? Manda um link aqui para mim, por favor. Oi, Léo. Oi, tá, nós estamos ao vivo aqui, estou te ouvindo bem. O Paulo está indo, subindo para o lugar onde a internet é melhor. Ele vai entrar pelo link pelo celular. Então tá bom, então vamos continuar aqui. De conexão, tá bom? Tá. Quando ele estiver pronto, você me dá um toque que a gente volta aqui. Enquanto isso, nós vamos seguindo a nossa programação aqui. Bom, é isso, pessoal. Programa ao vivo, infelizmente, às vezes acontece, né? Nossa tecnologia é maravilhosa, mas às vezes dá esse pequeno problema. Já, já a gente volta com o Paulo Bento. Nós vamos seguir aqui falando sobre o nosso evento de terça-feira, Maricá Business, que já está ali na agulha com o nosso diretor William, colocando aqui para você conhecer um pouco mais desse grande evento empresarial que vai acontecer aqui em Maricá e você não pode perder. Por favor, William, vamos lá. Vem aí, em Maricá, o segundo Maricá Business. Mais de 50 empresários reunidos em rodadas de negócios, mesas expositoras. Venha participar dessa vitrine para todo o Brasil e mais 196 países. Maricá Business 2, palestras, network, um encontro para gerar negócios. Não fique fora dessa. O encerramento do evento será brindado com o show da cantora Andrea Beat. Hoje eu quero me queimar, a noite inteira eu vou te amar. Quero sempre me entregar e curtir com você pela vida inteira. Dia 11 do 4, terça-feira, a partir das 14 horas. Venha participar na Casa MR Festa Premium, no bairro Condado, em Maricá, Rio de Janeiro. O Maricá Business 2. Apoio CDL, OAB Maricá, Secretaria de Promoções e Projetos Especiais de Maricá, Rio de Janeiro. Transmissão e realização TV Ondas Play. Aqui você vê o que você quer ver. Voltamos aqui, pessoal, se liga, empresário, estamos de volta e vamos passar aqui, você acabou de ver aí o nosso vídeo promocional, para você que quer participar do Maricá Business 2, você pode falar diretamente aqui com a gente no Se Liga Empresário, Leonardo Rebula, 21 98192 7063, nosso WhatsApp, ou pode falar também com esse WhatsApp que está aí na tela para você e também pode falar diretamente nos canais aqui da rede TV Ondas Play, tá? E também arroba Se Liga Empresário no Instagram. Em todas essas mídias você consegue falar e se inscrever, falar com a gente, tirar suas dúvidas sobre o Maricá Business 2 para você estar participando. Bom, agora sim, vamos aqui chamar o nosso entrevistado de hoje, o treinador Paulo Bento. Vamos lá, vamos colocar ele ao vivo aqui com a gente. Você me ouve agora, Paulo? Agora sim, perfeito. Maravilha, então seja muito bem-vindo ao Se Liga Empresário. Uma satisfação estar recebendo você aqui com a gente. Maravilha, satisfação, que agradeço, obrigado pela oportunidade e desculpa os contratempos aí com a conexão. Sem problema, ao vivo é assim mesmo, as coisas acontecem. Eu às vezes também faço alguns eventos e lá na hora sempre cisma de dar uns probleminhas, né, que eu chamo de desafios, e eu tenho certeza que nos seus eventos às vezes também acontecem os desafios, ao vivo é assim mesmo. Maravilha, muito bom, maravilha. Estava no hall do hotel ali, não consegui conectar, eu vim para o quarto, no meu quarto aqui no hotel. Aqui. Maravilha. Você fez um treinamento agora nesse final de semana, não é mesmo? Sim, o OSV, o significado da vida, esse final de semana. E como é que foi, Paulo? Conta pra gente. Eu, infelizmente, quero agradecer a Angelita, né? Ela fez um convite pra gente.
para estar participando, só que eu não pude porque eu tive que vir para Maricá. Eu estou aqui no nosso estúdio, né? Porque essa semana vai ser uma semana de muita correria, porque o nosso evento Maricá Business 2 acontece agora terça-feira. Inclusive, a gente faz tudo ao vivo aqui. Eu quero convidá-lo, se puder estar aqui no Rio, puder passar aqui para fazer um pouco de network com nossos empresários. Maricá Business 2 está aberto a você para estar aqui participando, caso tenha disponibilidade de estar aqui com a gente. Mas fala um pouquinho sobre esse evento aí que você fez, que infelizmente eu não pude estar presente, mas agradeço o convite. OSV é o significado da vida. O nome é fantástico. É o motivo. Parabéns. O motivo da nossa existência, o que, que a gente veio fazer neste mundo, qual o propósito da nossa vida. Então, o OSV, ele desenvolve três passos importantes. Primeira pessoa se conhece. De onde vem esses traumas? De onde vem os medos? De onde vem a fobia? De onde vem a ansiedade ou a depressão? Por que, que eu não consigo me posicionar? Por que, que eu não consigo liderar? Por que, que eu não consigo gerir? Por que, que eu não consigo empreender? Então, é o primeiro, o autoconhecimento. Depois, o autodesenvolvimento. O que, que eu tenho que fazer para isso? E depois, a autorrealização. Então, é basicamente o treinamento sobre inteligência emocional, sobre desenvolvimento e sobre o descobrimento, o autodescobrimento e a ativação da identidade. Então, esse final de semana nós trabalhamos na área pessoal e profissional. Então, a abordagem dele é justamente pelo autoconhecimento da pessoa, para que aí sim ela possa, de repente, extrair o melhor dela empreendendo ou no seu trabalho, enfim, né, onde ela quiser fazer todo esse trabalho e esse empenho aí. Então, é um treinamento principalmente de autoconhecimento, né? Autoconhecimento. Ah, eu tenho dificuldade de falar em público. Por que eu tenho essa dificuldade? De onde vem essa dificuldade? Ah, eu tenho um trauma com uma determinada situação. Então, por que, que eu tenho esse trauma? Qual a origem do trauma? Qual a intenção positiva do trauma? Como foi formado o trauma? De onde vem isso? Qual que era a minha relação com meu pai? Qual que é a minha relação com a minha mãe? Como foi a minha infância? De onde eu comecei a ter essa dificuldade de falar em público? De onde eu comecei a ter essa dificuldade de lidar com dinheiro? O que, que a criança viu, ouviu e sentiu na infância? Então, eu começo a buscar a origem da formação da crença, a biologia da crença, como foi formada essa crença e o que, que eu tenho que fazer para... E o que, que essa pessoa tem que fazer para desbloquear. Então, basicamente, é um treinamento de desbloqueio. Excelente, Paulo. Esse treinamento OSV, você já aplicou ele em outros locais. Quais foram os locais que já foram agraciados e os empreendedores que já foram mudados aí por esse treinamento? Fala para a gente divulgar aqui, quem sabe, outras cidades terem esse treinamento fantástico para os seus empreendedores. Todos os estados do Brasil, em várias cidades, né? No Rio de Janeiro, por exemplo, não começando pelo Rio, próprio Rio de Janeiro, né? Na cidade, no estado do Rio, começando pela capital, Rio de Janeiro, aí foi aí desde Estropédica, aqui em Niterói, então várias cidades do Rio. Então, em todo o Brasil e fora do Brasil, tem Japão, tem Estados Unidos, tem Inglaterra. Então, quer dizer, durante 20 anos eu venho fazendo esse trabalho aí. Então, no Brasil todo e alguns países que a gente já abrangeu aí, já está entrando aí também em alguns países. Pô, parabéns, Paulo. Sensacional. Levando até para o público internacional, é fantástico. Eu acho que logo depois as pessoas que já estão vendo a gente aqui falando sobre isso, querem saber qual o próximo local, né? Para que o pessoal de lá já se prepare. Tem já o próximo? Maravilha. Tem sim. Nós estaremos aqui novamente. Vamos fazer aqui no Rio de Janeiro, em São Gonçalo. Nós vamos realizar um OSV Business, que ele tem duas partes, né? Tem um OSV pessoal, que trabalha com desbloqueio, e tem um OSV Business, que trabalha com liderança. Então, ele tem uma parte de liderança executiva mesmo. Excelente. Então, o próximo é em São Gonçalo, né? Isso, São Gonçalo. Então, o pessoal de São Gonçalo, adjacente, o pessoal de Maricá, aqui, Rio de Janeiro, todo já pode se preparando para o OSV Business em São Gonçalo. Isso. E diz para mim, como é que é medir a evolução, como é que se mede a evolução, né, do líder, da pessoa que está liderando? Como é que faz essa medição, Paulo? Legal, muito bom. Isso é uma matriz que eu desenvolvi nesses 20 anos. Eu passei pela Coca-Cola, trabalhei como... Fui coach da Coca-Cola durante 2 anos. Trabalhei na Ambev, na Proeza, Mineira, JS, Unimed, várias empresas do Brasil. E eu pude entender o seguinte, um déficit muito grande das empresas é mensurar a evolução do líder.
Aí eu criei um programa, um produto chamado Matriz do Coeficiente de Efetividade. Então, como que a gente acompanha esse líder? Então, primeiro, define o estado atual. Como que é o líder? Qual o medo que ele tem? Qual o poder? Como está o poder de influência dele? Como que está o envolvimento do líder? E como que está a magnitude do líder? Qual o poder que ele tem de influência sobre a equipe dele? Qual a forma como nós entregamos resultados e nós chegamos a esses resultados? Por exemplo, aqui no SV, esse final de semana, nós fizemos a arrecadação de 140 cestas de alimento. Nós tínhamos um objetivo de arrecadar, os líderes tinham o objetivo de arrecadar 200 cestas. Eles conseguiram 140 cestas. E cada um deles puderam ter um feedback sobre como que está o meu poder de influência. Para que eles pudessem conseguir essa cesta, eles tinham um número de 20 líderes. Então, cada um deles tinha que conseguir, em média, 10 cestas de alimento para doação. Alguns conseguiram 10, alguns conseguiram 15, 20, outros não conseguiram nem duas. Então, qual é a diferença básica entre isso? Então, ali ele tem um feedback sobre o estado atual dele. Como que está a minha liderança e como que está o meu poder de influência? Agora, o que ele precisa? Um estado desejado. Como que eu quero que a minha liderança esteja? E como que eu quero ser? Como que eu quero que o meu poder de influência seja? Como que eu quero gerar resultado? Porque a maioria dos líderes que estão na organização não gera resultado. Por quê? Ele tem um baixo poder de influência, ele tem um baixo poder de responsabilização, um baixo poder de alcance e uma baixa duração. Então, esses são os critérios necessários para mensurar no tempo hábil. Por exemplo, se eu vou fazer um projeto de um ano com o líder, eu crio esse mapa da matriz de maturidade e eu passo a acompanhar de mês a mês, dia a dia, semana a semana, quinzenalmente, o quanto esse líder está aferindo a sua evolução. Quanto que ele está medindo, como que ele está crescendo, como que ele foi ontem, o que que ele fez ontem, né? Qual o feedback que ele deu, como é que foi o follow-up dele com a equipe, qual foi o desenvolvimento dele com a equipe, e o que que ele está evoluindo em cada passo com a equipe dele. Então, essa é a ferramenta que a gente utiliza para mensurar a evolução do líder. Muito interessante, Paulo. Essa ferramenta, ela tem um prazo ou não? Difere de cada líder para cada líder? Boa. Um prazo médio? Isso. Depende muito do que a própria empresa disponibiliza de tempo para isso, né? Então, tem um prazo? Tem. Qual é o tempo da consultoria? Qual é o tempo que eu vou gerir? Então, o que que você espera desse líder? Então, imagina o seguinte, que você aí no seu estúdio está precisando, então, aumentar o seu nível de aporte de patrocinadores, né? Então, vamos supor que você vai querer fazer um trabalho com os seus líderes e você me contrata ou contrata alguém da minha equipe para trabalhar com esses líderes. Por exemplo, Paulo, cada líder aqui tem um objetivo de ir em cada cidade do Rio e em cada cidade ele tem uma meta específica. Então, ele tem que estar desenvolvendo essa meta. Ok, então, em 6 meses eu quero medir esse resultado. Então, quer dizer, você me coloca, o que que você espera? Vamos supor que você tem 10 líderes aí, cada líder tem 10 pessoas na equipe. Então, dentro desse resultado, o que que você tem de resultado hoje? Ah, eu tenho X clientes cadastrados por mês. Eu quero chegar a Y clientes cadastrados por mês. Ok, então, qual é o papel de cada líder? Então, eu tenho quanto tempo? 6 meses. Então, a resposta para sua pergunta está muito relacionada ao diagnóstico. Então, dentro de 6 meses, eu preciso aferir essa mudança. Eu preciso medir a evolução do líder. Justamente porque a maioria dos líderes que não tem essa mensuração clara e lógica, eles entram na empresa e, às vezes, ficam perdidos porque não tem uma certa direção. Né? E até mesmo o próprio empresário não sabe dar uma direção para o líder. Então, ele fala, veste a camisa da empresa. Mas que cor que é essa camisa? Como que eu faço para usar essa camisa? Como que eu compro essa camisa? Aonde vende essa camisa? Então, como as metas não estão claras, então eu preciso definir isso dentro desse tempo. Então, a sua pergunta foi, quanto tempo? Então, o tempo estabelecido para a meta.
o tempo estabelecido para para se alcançar o resultado. E tem que ser uma, tem que ser factível, tem que ser mensurável isso, né? Então, quanto tempo eu posso mensurar a evolução do processo? Muito interessante, Paulo, muito interessante. Nessa parte de liderança, como é que você lida hoje com os líderes que não são tão compromissados? Eles estão descompromissados com eles mesmos. Como é que se lida com esse tipo de líder? Legal. É aqui que entra a liderança coaching. É aqui que entra um processo de autorresponsabilidade sobre isso. Porque o líder que não se compromete com um fator externo é porque ele não se compromete com um fator interno. Então, o líder que não se dedica à equipe, ele tem problemas pessoais. Então, isso é com ele. Então, como que a gente trabalha isso? É como é um trabalho interno, é um trabalho de autoconscientização, é um trabalho para ele entender o impacto que o comportamento dele, que a falta de assunção de responsabilidade, falta de comprometimento dele, está impactando na equipe dele. Então, quer dizer, esse é um trabalho de medir também o nível de comprometimento. Então, como se mede o nível de comprometimento? Através de vários testes que a gente utiliza. Nós chamamos teste de assessment. Então, existe um produto que a gente trabalha que chama QA, coeficiente de adversidade. Como que ele está evoluindo? Então, dentro do coeficiente de adversidade, nós temos 3 níveis de pessoas na capacidade humana. O desistente, aquele líder que é desistente. O campista, o líder desistente, é aquele que começa e não termina. O campista é aquele que fica em cima do muro. Ele não decide muito bem o que ele quer. Ah, vamos ver o que vai dar. Ah, vamos ver como é que está a minha equipe. Vamos ver como é que estão os resultados. Então, aquele líder que fica em cima do muro. E o líder é o alpinista, que é aquele faca na caveira que se propõe a... Não existe possibilidade de não ter resultado. Então, dentro disso, a gente cria um processo de planejamento estratégico de evolução desse líder e começa agora a ferir o nível de assunção de responsabilidade dele sobre esses 2 pontos que eu falei, sobre envolvimento e magnitude. Todo líder que não se compromete está relacionado a esses 2 polos, envolvimento e magnitude. O quanto ele se envolve na operação. Qual a percepção sistêmica que ele tem do envolvimento? Porque sem envolvimento não existe desenvolvimento. Se ele não se envolve, então existe uma questão muito clara na liderança, que é o jeito que você faz uma coisa é o jeito que você faz todas as outras. Então, se ele, o jeito que você faz uma coisa é o jeito que você faz, porque existe um padrão. Esse padrão, ele é quântico. Então, na física quântica, mensura isso. Então, se essa pessoa é ruim de serviço com a equipe dele, ele vai ser ruim, ele vai ser médio ou morno em qualquer coisa que ele faça. Então, o desistente, ele é desistente em qualquer lugar. Então, você vai verificar o seguinte, sempre um executivo de alta performance que gera grande resultado para a equipe, ou ele está malhando, fazendo uma atividade física, buscando um diferencial, buscando algo diferente na sua vida pessoal. Ele está fazendo um trabalho com o filho, ele está fazendo um trabalho com o filho dele, desenvolvendo o filho dele. Então, o jeito que você faz uma coisa é o jeito que você faz todas as outras. Por exemplo, uma das coisas que eu tenho mais orgulho de me dizer como líder nas empresas é que o meu filho tem 20 anos de idade. O que meu filho ganha em um mês... Tem gente que trabalha um ano inteiro para ganhar o que meu filho ganha. Então, tem gente que trabalha um ano inteiro. Meu filho ganha 30 mil por mês. Então, tem 20 anos de idade. A minha filha tem 23 anos de idade. Minha filha é gerente de marketing. Então, não adianta eu ter uma alta performance enquanto líder, enquanto profissional de várias empresas que eu passei, e eu não ser líder em casa. Eu ser um péssimo pai. Eu ser um péssimo marido. Então, existe uma correlação sistêmica de princípios. Então, nós trabalhamos muito princípios com esse líder. Então, como aferir isso é através dos princípios. O que ele está fazendo em relação aos princípios dele sobre um bom pai, um bom marido, uma pessoa que vive os seus princípios, que, né, que prega, que vivencia o que ele prega, o que ele fala. Então, quer dizer, essa é a forma que a gente utiliza para criar um mapa também, tem um mapa estratégico para isso, para verificar a evolução desse líder.
Muito bom, Paulo. Eu entendo que deve ser, principalmente quando você está trabalhando com líderes, né? Alguns deles devem ficar impactados com alguns resultados que eles têm logo de primeiro, né? Porque mostra ali, deve mostrar ali um raio-x dele, né? E alguns talvez nem saibam que o raio-x dele deve estar, com o perdão da palavra, às vezes tão mal, né? Deve ser um choque às vezes. Uma das coisas sobre isso, mestre, que você citou agora, eu já recebi uma mensagem no direct. Essa mensagem eu já compartilhei, ela está aqui no meu Instagram. E essa mensagem do direct de um menininho, né, uma criança, um menino de 8 anos, que mandou a mensagem para mim assim: Senhor Paulo Bento, Deus mandou agradecer você pelo presente que você deu para o meu pai. Meu pai agora brinca comigo. O meu pai agora é presente em casa. O meu pai agora é outro pai. Obrigado, Paulo Bento, por ter ajudado a trazer meu pai de volta. Paulo, então, imagino que isso aí não tenha preço que pague uma mensagem preço, como essa, né? Porque ele começou a entender que não é trabalhar igual um louco desesperado sem resultado. É afinar os papéis que estão na vida dele, para ele poder gerar mais resultados. As pessoas confundem o excesso de gentileza com eficácia. Uma coisa é ser gentileza, gente boa. Eu não quero que você seja gente boa, eu quero que você entregue resultado. Então, para de entregar. Então, o nível de expectativa que o líder deve gerar tem que ficar muito claro, né? Então, qual que é o nível de expectativa? Então, eu não tenho que esperar que a galinha dê leite. Galinha não dá leite, galinha bota ovos. Então, se eu contratei a galinha, para ela botar ovos. Então, agora eu fico esperando que um funcionário voe e ele não tem asa para voar. Né? Eu fico esperando que uma pessoa que não tem um perfil e eu contratei mal, aí eu vou dar porrada no cara que eu não tenho perfil para fazer isso. Então, quer dizer, o problema não é do cara, e sim do líder que contratou mal. Então, se ele não soube contratar, né? Então, a maioria dos problemas da organização são gerados por ineficácia na comunicação. Então, ele contratou mal e agora espera que a pessoa, que a galinha dê leite, e a galinha não vai dar leite. Né? Então, ele tem que aprender a contratar, ele tem que aprender a treinar, ele tem que aprender a desenvolver, ele tem que aprender a fazer follow-up, ele tem que aprender a fazer o acompanhamento da equipe. Né? Então, todo esse processo. É verdade. Paulo, diz para mim, a gente tem o tempo curto, né? O nosso tempo é pequeno aqui dentro do nosso programa, mas quais são as diferenças hoje básicas de uma micro e pequena empresa, de uma média e grande empresa, para a gente entender um pouco melhor, até o empresário entender um pouco melhor sobre isso? Legal, muito bom. E essa é uma pergunta que eu amo responder. Desde Coca-Cola, que é uma multinacional, e eu trabalhei, como eu disse, e fui coach lá durante 2 anos, há uma micro e pequena empresa. Qual que é a diferença dela? Os donos. A visão sistêmica e a visão de dono. Então, existem quatro bases específicas de liderança. Liderança Q1, liderança Q2, liderança Q3 e liderança Q4. Primeiro líder, Q1, é um líder diretivo que fica dando direção. O microempresário geralmente é Q1. Ele fica ali dando direção, ele fica no operacional. O líder Q2 é um líder mais persuasivo, é um líder que motiva, que inspira mais. O líder Q3 é um líder mais apoiador. E o líder Q4 é um líder que delega. Então, basicamente, dentro da sua pergunta, é estilos de liderança. Então, existe mais delegação em uma grande empresa. Existe mais centralização em uma micro e pequena empresa. O dono, ele não deixou de ser funcionário. Ele só saiu da CLT, mas ele continua sendo funcionário do negócio dele, numa micro e pequena empresa. Então, geralmente, ele não tem tempo para estudar. Ele não tem tempo para fazer um curso. Ele não tem tempo para buscar melhores práticas. Ele está ocupado demais. Quando a gente vai fazer algum treinamento, como esse, o SV Business, que vai acontecer em São Gonçalo, alguns deles falam: ah, mas eu trabalho no sábado. Ok. Você acha que todos os empresários que vão lá é vagabundo, que não trabalha? Você acha que esse povo que está lá também não trabalha? Então, eles trabalham também, só que eles estão investindo em desenvolvimento. Ou seja, a maturidade, a mentalidade desse empresário
A base da pergunta que você me fez é a mentalidade. Então, a mentalidade do micro e pequeno empresário é: eu estou tão ocupado, mas tão ocupado, que não tem tempo para evoluir. Eu tenho que ficar pagando boleto. Eu tenho que ficar pagando a conta. Eu tenho que ficar... Eu que tenho que fazer, porque eu que sou bom. É eu que tenho que fazer. É eu que tenho que entregar. Se eu treinar a minha equipe, eles ficam inteligentes e vão para o concorrente. Se eu treinar a minha equipe, eles ficam inteligentes e vão abrir uma empresa. Ele vai ser meu concorrente. Eu não posso treiná-los. Eu não posso desenvolvê-los. Eu não posso parar a operação. Essa é a visão medíocre que um micro e pequeno empresário tem. Por isso que a empresa dele não cresce. Excelente. Poxa, Paulo, como eu te falei, o nosso tempo aqui é tão curto, mas quero deixar aqui o convite aberto para você, para uma próxima vez, expor um pouco mais dessas suas informações, que eu tenho que agradecer, porque isso engrandece muito o nosso empresariado, os nossos empreendedores. Então, quero te agradecer aqui a sua presença, mas fica aberto aqui o convite para uma próxima vez, tá bom? Para a gente ter um pouco mais de tempo aqui. Para falar, e está aberto também o convite para o Maricá Business 2, caso você esteja aqui pelo Rio, está aqui presente junto com a gente. Muito obrigado pela sua participação aqui, Paulo. Que maravilha, eu que agradeço aí. No Maricá 2 eu já olhei a data, infelizmente não vou poder ir, porque eu estou dando um treinamento em Goiânia aí, e no outro final de semana eu volto para o Rio de Janeiro para dar um treinamento aqui no Rio, aqui que vai acontecer em São Gonçalo. Eu quero agradecer também a oportunidade, esse programa seu aí, que tem gerado aí consciência para vários empresários, porque o empreender liberta. Então, as pessoas que... A criança que ouviu muito não, não, não na infância. Isso. O que não podia, muito bloqueio, ele vai desbloquear quando ele começar a empreender. O ser humano, Deus nos deu uma capacidade de entender o mundo através da produtividade. Eu preciso movimentar. Então, o empresário tem uma visão muito espiritual em ser empresário. Porque quando eu estou empreendendo, eu estou evoluindo. Então, a proposta de estarmos neste mundo é desenvolver os nossos talentos. Então, quando eu estou empregando pessoas, quando eu estou desenvolvendo pessoas, eu estou fazendo o mundo melhor e me tornando uma pessoa melhor. Então, não Excelente, importa é verdade. O que nós estamos fazendo, e sim quem nós estamos tornando. Então, o que você faz aí é grandioso, é muito validoso aí o que você faz. Muito obrigado por essa oportunidade e pelo que você tem feito pelo mundo. Obrigado, meu amigo. Então, muito obrigado. Nos vemos numa próxima vez aqui no Se Liga Empresário. Você é um convidado agora eterno aqui junto com a gente. Muito obrigado, Paulo. Que manda bom, um abraço aí para as nossas amigas. Maravilha. A Angelita e a Maria. Isso. Muito obrigado mesmo. Um abraço. Manda sim, meu querido. Um abraço para você. Fica com Deus. Até mais. Comente. Bom, pessoal, vamos então ao intervalo e já a gente retorna. Aqui vamos ter a presença do Odilon Correia para falar sobre Maricá Business. Nos vemos já. Quem diria, hein, que você, ao começar a vender espetinhos, iria chegar onde chegou, hein, Robinho? Agora, a carne de sol do Robinho está consagrada. E o casal convida você a conhecer e se deliciar com pratos irresistíveis. Galinha caipira, baião de dois, a picanha especial e, claro, o xodó da casa, a melhor carne de sol da região dos lagos. Venha para este ambiente familiar, um pedacinho de esperança na Paraíba, em Maricá. Rua Álvares de Castro, 1697, Araçatiba, Maricá, Rio de Janeiro, Praça Tiradentes. WhatsApp 21 99725 7780. Venha para a carne de sol do Robinho, onde a sobremesa é o mais belo pôr do sol do Rio de Janeiro. O mundo mudou, mas e você? Geração Cimpro, cursos inteligentes para a sua formação. Cursos de capacitação, banco de oportunidades nas áreas de tecnologia, administrativas, comerciais, idiomas, saúde, estética e beleza e muito mais. O mercado de trabalho à sua espera.
Geração Cimpro EAD e ESB.br, a melhor e mais completa plataforma de EAD, acaba de pousar em Maricá. E lotada de bagagem, a única com nota máxima na avaliação institucional do MEC. Graduação à distância do IESB e cursos de capacitação da Geração Cimpro. Aproveite, matricule-se já. Ligue 21-2637-3636 ou passe um zap. 96469-0878. Ou vá à Rua Ribeiro de Almeida, número 146, Centro de Maricá, Rio de Janeiro. No Shopping Roma Center. Geração Cimpro EAD.iesb.br. Realizando sonhos. Chegando a Maricá, sua vida vai ficar bem mais colorida. E se o assunto for pintura, faça uma visita à loja Cores da Avenida. O maior e mais variado estoque. As melhores marcas como Suvinil, Hidronorte e muito mais. Faça sua cor exclusiva com o sistema computadorizado Tintométrico. Antes de comprar suas tintas, acessórios e produtos para pinturas em geral, venha para a casa mais alegre e colorida. Cores da Avenida, Avenida Vereador Francisco Sabino da Costa, número 20, Centro, primeira entrada de Maricá, Rio de Janeiro. WhatsApp 21 99627-9125. 21 99627-9125. Fala aí, seu Sidney! Quer mais cores para sua vida? Vem para Cores da Avenida. Eu, Sidney, espero por você. Cores da Avenida, eu indico. Se liga, empresário, de volta, e aqui eu tenho ao meu lado meu chefe, meu presidente, meu amigo, CEO dessa grande emissora de TV, que é a TV Ondas Play. Uma satisfação, Odilon, muito obrigado pela presença. Claro que não poderíamos deixar de estar passando aqui, primeiro para elogiar, né, o seu desempenho que você tem à frente desse programa, conseguido alcançar aqui, não só na cidade de Maricá, mas toda a região aqui. Eu estive em Niterói ontem, estive a semana retrasada em São Gonçalo, aliás, semana passada em São Gonçalo, na Associação Comercial, onde o Café Business Group da Flórida lançou um polo feminino ali. Ali falei de seu nome, ali tinha algumas empreendedoras que já acompanham o seu programa. Então, prazer meu estar aqui. Pô, satisfação saber que nós estamos alcançando grupos da Flórida. Então é isso aí, né? TV Ondas Play, Se Liga Empresário, um casamento fantástico, pessoal. Muito obrigado pela audiência. Você vai ser convidado pela Jussara Fernandes, que ela é presidente do Café Business Group, que foi fundado na Flórida devido às dores que as empreendedoras, né, elas enfrentavam ali, brasileiras, né, que ali viviam e não conseguiam se adaptar, e ela, como morava muitos anos lá, ela foi dando as diretrizes para essas empreendedoras. E ela começou a fazer isso aqui no Brasil, em vários estados. Tem Curitiba, São Paulo, Rio de Janeiro, Niterói já é forte, São Gonçalo, e nós estamos aí trabalhando também uma possibilidade do nosso polo aqui em Maricá, através, inclusive, também em conjunto com o seu programa também. Então, parabéns, Jussara, isso é fantástico que você está fazendo, ajudando as empreendedoras e todos os empresários em questão de se unirem e colaborar entre si. Isso é muito bom. Odilon, vamos falar sobre Maricá Business 2. É isso. Né? Bom, qual a expectativa, Odilon? O que você está vendo desse movimento todo aí que a cidade está trazendo para o Maricá Business? Porque hoje eu estive falando com alguns empresários, as pessoas estão atentas e vão vir participar. Estou vendo mesmo, estou vendo que tem empresários que nem tinha contato, estão procurando. Quero mandar um abraço, então, para todas essas pessoas que estão fazendo contato e querendo saber mais. Ontem, 8 horas da noite, estava falando com um empresário de Maricá, que me passou uma mensagem, queria entender se era um evento da prefeitura. É porque o que acontece, Leonardo, aqui na cidade de Maricá, a gente tem uma quantidade muito grande de eventos da prefeitura. Sim, né? Sim. E a prefeitura sempre que está voltada para esse tipo de ação. Quando as pessoas veem um evento do porte, que vai ser o Maricá Business 2, já logo associa à prefeitura. Mas a gente tem que deixar muito bem claro que
não é um evento da prefeitura, e sim algumas secretarias estarão participando como convidados ali do evento, e outras que procuraram a gente por estarem interessados nesse tipo de conversa, rodadas, network que vai acontecer ali, né? E a gente nota que vai ser um evento. Primeiro, agradecer profundamente ao Rodrigo, né, a Marcele, da Casa de Festas MR Premium, que é uma casa lindíssima de festa que fica ali no Condado, aqui na cidade de Maricá, no Rio de Janeiro. O bairro é o Condado, a 100 metros ali da portaria, é praticamente um condomínio ali, e o lugar é maravilhoso, e eles estão com a gente como parceiros. Ah, se você quiser verdadeiramente um dia impressionar na hora de realizar seu evento, vá a MR Premium, ali no Condado de Maricá, tá bom? Entra lá na internet que vocês vão ver as belezas que são. Depois o Willian, se tiver tem, fotos, tem foto aí. Bota as fotos pra gente aqui. Então é isso, as pessoas estão vindo. A sua revista tem feito muito a diferença também. A revista que está até aqui, tem um modelo aqui, né? A Se Liga Empresário também é uma extensão do programa de TV. É um combo de informação que você tem, meus queridos. Você é empresário? Comece a prestar atenção nesse programa aqui, porque daqui vão ser gerados grandes negócios. E você, empresário fora do Brasil todo, né, que está nos acompanhando aí pelos nossos aplicativos das Smart TVs, se liga, empresário, porque Maricá está crescendo. E vem para cá, conheça o Leonardo, venha fazer parte desse grupo, dos grupos que aqui se encontram nos eventos. Vai ser maravilhoso. Dia 11 do 4 vai ser esse evento. Maricá Business 2. É isso, nós temos aí diversos empresários vindo novamente do Rio de Janeiro, já confirmados aqui. Então não perca, acompanhe nossas redes sociais, rede social da TV Ondas Play, rede social do Se Liga Empresário. Você vai ver todos os empresários que já estão confirmados, além dos poderes, né, públicos, que são muito bem-vindos para completar ainda mais esse dia de grandes negócios que vai acontecer no dia 11 de abril. Temos também a confirmação, presença, que você confirmou aqui para a gente, da Cruz Vermelha, que estará lá, sim, né, ajudando tudo lá, fazendo algumas aferições de pressão. Então isso é bacana, olha que até nisso o Se Liga Empresário, Maricá Business 2 e a TV Ondas Play estão ajudando a você a cuidar da sua saúde através da Cruz Vermelha. Então muito obrigado pela presença, Cruz Vermelha. A artista que se prontificou a estar conosco, ela que está com o seu lançamento em todas as plataformas, aí Spotify e outras que você conhece, né, as plataformas musicais. Depois o Willian podia até encerrar com um trechinho da música no finalzinho aqui do programa, para vocês terem ideia de quem estará conosco lá fazendo um encerramento, um show de encerramento desse Maricá Business 2, né? Que é a Andrea Beach, a banda Copacabana Beach. Se você for aí na internet procurar, dar um Google aí, você vai ver a importância que teve essa banda. E ela hoje, na carreira solo, gravou seu clipe com o Xande Pilares agora, o mês passado, e ela estará conosco também, fazendo ali um acústico, um pocket show, para vocês que estarão desfrutando de um maravilhoso coquetel, e estiverem conosco, é claro, lá no Maricá Business 2. Você ainda pode estar, ainda tem tempo, e você está conosco com sua empresa, né? Então, basta você acessar aí, pode ser esse telefone que está aí na tela, que é o WhatsApp da TV, pode mandar também para as redes sociais do Se Liga Empresário. Tem o nosso site lá, que o Leonardo teve o capricho, né, de sempre fazer ali o site, que é o riobusinessshow.com.br/maricá. Então lá você consegue acessar. Consegue colocar aí, William? O site é Rio Business Show, tem três S aí no meio, riobusinessshow.com.br/maricá. Lá você consegue ver todas as empresas, saber um pouco mais sobre o evento e fazer a sua inscrição como participante. Se você quiser ser um expositor, apoiador, patrocinador, aí sim entra em contato com a gente, que aí vamos te passar todas as informações. Está aí na tela o evento Maricá Business. Esse é o nosso site, então você pode entrar e fazer toda a sua inscrição, conhecer um pouco mais do evento, saber depoimentos. Vai lá para o final, William, nós temos lá os depoimentos, que são de pessoas bem importantes. Aí está o flyer principal do evento. E aí no final, algumas pessoas que participaram dos nossos eventos e estão aí para
trazer grandes informações para você saber como foi os eventos e se preparar e vir para esse aqui. Esse evento, sem dúvida nenhuma, ele vai ser um grande diferencial do antes do Maricá Business 2 e depois, tá, gente? Porque já tem empresa que está vindo para cá através do despertamento que o Maricá Business 1 deu para essa pessoa, né? E o 2 agora tem esse que está vindo, trazendo um amigo que querem vir para o Maricá. Exatamente. Então, são pessoas que estão vindo. Eu fiz um contato ontem com um dos nossos colaboradores que já disse que já tem 2 empresários que eles vão trazer para esse Maricá Business 2, né? E um grupo de empresários de Caxias também já está certo de estar com a gente. Essa é a cantora ali, ó. Passou aí, a cantora está lá conosco, a Andrea Beach, fazendo um showzaço aí, um pocket show, né? Showzaço não, né? Porque o showzaço dela é com a banda e tudo, mas ela vai fazer um pocket show maravilhoso pra gente lá, que ela preparou. Terão alguns homenageados, né? E é isso, a gente espera que você participe. E se você ainda não é um empresário, é um empreendedor, quer conhecer as empresas, quer ter contato com um futuro evento, você também pode estar lá com a gente. Uma pequena taxa, ínfima, mínima, só de ajuda de custo para você participar de tudo, interagir com tudo, né? Desde as palestras até o final do evento, você fica lá o dia todo adquirindo conhecimentos. Conhecimento e network, que é o mais importante. Sim. Nesse momento, né? Porque a gama de empresários, de pessoas VIPs que vão estar lá, essa taxa mínima aí é praticamente de graça. O que você pode ter de interação, conhecimento, networking lá dentro desse nosso evento? O que os empresários, alguns me perguntaram, justamente é isso. Mas o que exatamente vai ter lá? O que é isso? Vocês estão falando, vão estar com o pessoal da prefeitura para falar do desenvolvimento da cidade? Gente, já tem muita gente falando do desenvolvimento da cidade. A cidade já está em desenvolvimento. A prefeitura, o Poder Executivo já estão aí com os seus sites, cada secretaria com as suas ações. Nós, pelo contrário, nós estamos fazendo já a parte do desenvolvimento, né? Com os networks que vão ser gerados ali. Traga seu cartão, traga seus materiais da sua empresa, sabe? A sua explicação, seu resumo, você que vai ter o seu minuto lá de pitch, você que vai ter seus momentos para falar da empresa, prepare um discurso objetivo direto, porque depois, vocês, entre vocês mesmo que estarão ali, já vai sair negócio, hein? Nunca deixou de acontecer isso. Sempre gera negócio ali dentro mesmo, entre os próprios participantes. O que o Odilon falou, e eu completo aqui, é o seguinte: nós vamos desenvolver você e a sua empresa, levar crescimento para você e para a sua empresa, ajudar nesse caminho aí que nós estamos de retomada de economia, né? Então, a ideia da Maricá Business 2 é exatamente isso: desenvolver você, a sua empresa. Você que ainda não é empresário, como o Odilon muito bem falou aqui, vá lá para se conhecer e para conhecer melhores práticas para você ter a sua empresa, seu negócio, quem sabe achar uma franquia lá dentro, quem sabe achar um novo parceiro lá dentro. Tudo isso você encontra no Maricá Business 2. E isso aqui, eu complementando, ali às vezes pode estar aquela oportunidade que você está procurando em tantos lugares, né? Nós vamos ter gente em todos os lugares aqui, gente. Vamos ter gente de Jacarepaguá, da Barra, de Caxias, da Baixada Fluminense, Itaboraí, São Gonçalo, e provavelmente até São Paulo, tá? Então você pode ter certeza que o Maricá Business 2 vai ser um dia assim completo para você, um dia cheio de emoções, cheio de network, homenagens e uma festa do desenvolvimento da cidade, em conjunto também com Cruz Vermelha de Maricá, Secretaria de Projetos e Ações Especiais, ICETIM, Banco Mumbuca, todas essas... CDL. Com a Câmara Dirigente de Lojistas, né? Aguardando a resposta aí do presidente da Associação Comercial, que também foi convidado, o Delfim Moreira. Enfim, ali estará o creme de la creme. Nem vou tentar falar isso, porque eu vou errar. Bom, Odilon, é isso, nosso tempo aqui se encerrou. Muito obrigado pela sua participação aqui. Obrigado você pela parceria. Eita, o ombro, desculpa. Pela sua competência. E, claro, nós aqui da TV Ondas Play estaremos lá, viabilizando toda a cobertura,
fazendo as entrevistas e, quiçá, até fazer umas transmissões ao vivo lá durante a nossa programação, mostrando o que está rolando lá no Maricá Business 2. Eu quero que vocês estejam presentes, tá? Venham, porque ali vocês vão ver o que vocês querem ver. É como a TV Ondas. TV Ondas Play, aqui você vê o que você quer ver. É isso, pessoal. Obrigado, Odilon. Me ajuda aqui. Um, dois, três e já. Se liga, empresário! Gelei quando você me olhou com seu jeito fatal e me desconcertou. Eu pensei me segurar, não deu. A mais de 100 o meu coração bateu. Eu gelei quando você me olhou com seu jeito fatal e me desconcertou. Eu pensei me segurar, não deu. A mais de 100 o meu coração bateu. O clima naquele momento me contagiou. É o amor, fogo, desejo e paixão que rolava no ar. A gente se rendeu ao prazer de uma vez. Foi maravilhoso e gostoso o que a gente fez. Hoje eu quero me queimar, a noite inteira eu vou te amar. Quero sempre me entregar e curtir com você pela vida inteira. Hoje eu quero me queimar nessa fogueira, a noite inteira eu vou te amar. Vai ter zoeira. Quero sempre me entregar e curtir com você pela vida inteira. Você viu na TV Ondas, Se Liga Empresário, um programa que gera network. Apresentação, Leonardo Rebula.